Olá, pessoal! Vamos para mais um vídeo aqui do Enfrente. Hoje, trazendo uma atualização para você super importante do Decreto 7.508 de 2011. Este decreto faz parte da legislação do SUS, Sistema Único de Saúde. Hoje, eu trago para você dicas cruciais para a sua aprovação. Eu sou a professora Juliana Melo e vamos em frente! Bom pessoal, como eu falei para vocês, nós vamos aqui nesse vídeo trazer uma atualização de 2022 do decreto 7.508 de 2011. Mas antes, já vai aí se inscrevendo no canal, ative o sininho para você não perder as novidades, siga nossas redes sociais, a nossa página do Facebook, nosso Instagram e também não deixe de acessar o nosso site enfrenteenfermagem.com.br, onde você vai encontrar nossos materiais em PDF e também o nosso curso completo de legislação do SUS, que é o Manual do SUS. Lá no nosso site você vai encontrar materiais e curso focado na sua aprovação nos concursos públicos e residências na área da saúde. Então não deixe de acessar o nosso site. Nós vamos aqui ver uma atualização que nós tivemos agora em agosto de 2022 do decreto 7.508 de 2011. E antes disso eu vou mostrar para você por que é importante né, você estudar esse decreto. Muitas pessoas quando vai estudar SUS, né, se prende muito ao estudo da lei 8080 de 1990, que é a lei orgânica da saúde, onde a gente vai ter lá falando sobre os princípios e diretrizes do SUS, né? Então muitas pessoas acham que estudar SUS é só estudar essa lei orgânica da saúde. E estudar SUS, gente, é muito mais do que isso, tá? A lei orgânica da saúde, ela tem sua importância sim, mas ela não é o único documento que faz parte aí do arcabouço legal do SUS. Temos também o próprio decreto 7508 de 2011, temos o pacto pela saúde, temos as nobes, as noas, temos vários outros documentos. Então não é só estudar a Lei Orgânica da Saúde, tá? E hoje você vai ver aqui nessa aula, nessa atualização, né, os conceitos, por exemplo, que são abordados nesse decreto 7508 de 2011, que você provavelmente, né, se você é um concurseiro aí que está sempre fazendo provas, treinando, você já teve contato com esses conceitos e pode ser que você tenha tido até dificuldades em responder essas questões. Por quê? Porque as pessoas não sabem, né, onde exatamente aquelas informações são encontradas, tá? E você vai ver o tanto de informações que a gente encontra no decreto 7.508 de 2011. Então, esse decreto, ele é altamente recorrente nas provas, faz parte da legislação do SUS e você precisa estudá-lo. Aqui nesse vídeo, a gente vai ver só uma atualização de uma pequena parte, de um artigo, tá? Desse decreto que sofreu alteração. Se você quiser realmente estudar esse decreto de forma aprofundada, além de todas as outras leis, né? Todos os outros documentos que fazem parte da legislação do SUS, aí você precisa partir lá para o nosso site e acessar o nosso curso manual do SUS, tá? Lá no Manual do SUS, você vai ter todo o conteúdo de SUS, né, sendo abordado com videoaulas completas e atualizadas, materiais de apoio, aulas para você baixar, questões para você treinar de forma simulada, simulados para você treinar também de provas de residência, de concurso. Então, lá no Manual do SUS, a gente tem tempo para realmente se aprofundar, né, sobre esse tema, tá? Então aqui é apenas uma revisão que também vai estar lá para os alunos do nosso curso, mas quem já é aluno do Manual do SUS sabe que lá você tem muito mais conteúdo, muito mais profundidade no estudo de SUS, tá? Depois do Manual do SUS você com certeza vai gabaritar qualquer questão sobre este tema, tá? Como é que você faz para acessar o curso? É só você entrar no nosso site. Em frenteenfermagem.com.br e lá você vai ver todo o conteúdo que é abordado no curso e como você pode aí garantir a sua vaga, ok? Bom, pessoal, seguindo então aqui para o nosso vídeo, né? Vamos aqui só resgatar quais são os conceitos que você encontra no decreto 7.508 de 2011. Dá uma olhadinha aqui nessa tela junto comigo. Lá no decreto 7.508, gente, a gente vai ver que fala sobre região de saúde. Então, o decreto já define para nós. O que, que é uma região de saúde que, inclusive, não cai, despenca nas provas. O decreto também fala aqui ó, sobre o COAPS, tá? que é o contrato organizativo da ação pública da saúde. Um documento também super importante, e esse decreto traz também como funciona esse COAPS, o que, que ele é. Temos também lá quais são as portas de entrada do SUS. Se você é um concurseiro nato, você com certeza já viu isso em prova, tá? E muitas pessoas têm dificuldade em saber quais são as portas de entradas do SUS, tá? Tudo isso está lá no Decreto 7.508 de 2011. Lá também nós vamos ver aqui, ó, um pouco das atribuições das comissões intergestores, né? Nós temos, por exemplo, aqui a CIR, a CIT, a CIB. E provavelmente você já ouviu falar sobre essas comissões intergestores, mas talvez você não saiba né, como elas funcionam e no que elas se constituem. Isso também está lá no decreto 7508 de 2011. Embora somente uma dessas comissões tenha sido criada né, pelo próprio decreto 7.508 de 2011, lá você vai ter mais detalhes tá, sobre as atribuições dessas comissões, ok? Também nós vamos ter lá o conceito de mapa da saúde, que também é muito importante, até para você na hora da prova, saber diferenciar aqui o mapa da saúde de região de saúde, que são coisas diferentes, tá? Estão interligadas, mas são diferentes, ok? Também nós temos lá o conceito de RAS, né? Que é a Rede de Atenção à Saúde, que com certeza você já ouviu falar também. O decreto também traz o conceito de protocolo clínico e diretriz terapêutica, conceito também altamente recorrente em provas, e também traz o conceito de serviços especiais de acesso aberto, né, que são serviços diferenciados que a gente tem dentro aí das portas de entradas do SUS. Então, olha o tanto de conceito que a gente tem dentro do decreto 7508 de 2011. Então, não dá para você estudar SUS Ficando só lá na Lei Orgânica da Saúde, no Pacto pela Saúde, você precisa abrir a sua mente e entender que SUS é muito mais do que isso, que a gente tem todo um arcabouço legal que fala sobre esse tema e que vai cair na sua prova, tá? Então, lá no nosso curso Manual do SUS, que está lá no nosso site, a gente estuda isso aqui de forma muito mais aprofundada, a gente destrincha mesmo o decreto e em todas as outras leis que estão envolvidas aqui em SUS. Bom pessoal, então vamos partir aqui para a nossa atualização, tá? Lá no decreto 7.508 a gente tem também a abordagem da rename e da renases, tá? O que que é aqui a renases? A renases, gente, é a relação nacional de ações e serviços de saúde. Então dentro dessa renases a gente vai ter uma listagem, tá? Uma relação que é nacional, ou seja, ela serve para todo o território nacional, tá? De ações e serviços de saúde. E aqui a gente está falando de SUS, tá? Então a Renases ela traz todas as ações e serviços que o SUS oferece ao usuário para atendimento da integralidade da assistência à saúde. Quais são os procedimentos e serviços que o usuário né, do serviço de saúde vai encontrar dentro do SUS? Aqui a gente vai ter mamografia, tomografia, coleta de papa nicolau teste do pezinho todos os procedimentos todos os serviços todas as ações tá que são desenvolvidas no SUS estarão dentro dessa relação dessa listagem tá nacional e sobre isso lá no decreto a gente tem no artigo 22 tá que fala que o Ministério da Saúde disporá sobre a renases em âmbito nacional Então quem define né essa relação nacional de ações e serviços no SUS, é o próprio Ministério da Saúde, beleza? Observadas as diretrizes pactuadas pela CIT, que é a Comissão Intergestores Tripartite, tá? E aí também fala no parágrafo único que a cada dois anos o Ministério da Saúde consolidará e publicará as atualizações da RENASES. Então essa relação nacional de ações e serviços de saúde no SUS, ela passa por atualizações a cada dois anos e essas alterações, né, elas são realizadas pelo Ministério da Saúde. Isso é o que a gente tem aqui no artigo 22 do decreto 7.508. Neste artigo nós não tivemos alteração, tá? Então isso aqui continua valendo para a renases, ok? Mas nós temos aqui mudanças em relação à Rename, tá? O que, que é a Rename? A Rename é a Relação Nacional de Medicamentos Essenciais, tá? Então, dentro da Rename, a gente vai ter como se fosse um combo, né? Uma relação de todos os medicamentos que são padronizados no SUS e são essenciais para assistência à saúde. Então, esses medicamentos que estão dentro da Rename, nessa relação, são medicamentos que o SUS garante ao usuário do seu serviço de saúde. Então, é aquele medicamento que, quando você vai lá na farmácia do SUS, você consegue pegar, você consegue ter a dispensação desse medicamento, porque ele faz parte da Rename, né? É um medicamento que é ali ofertado pelo SUS, beleza? Então, a Rename compreende a seleção e a padronização de medicamentos indicados para atendimento de doenças. Ou de agravos no âmbito do SUS, né? Então é importante reforçar que isso aqui se aplica ao SUS. A gente não está falando de rede privada, até porque na rede privada você recebe lá a prescrição do medicamento e você vai para onde? Você vai para a farmácia particular comprar esse medicamento, tá? A gente está falando aqui de SUS, que é aquela receita que você pega ali do médico, do, do profissional que te atendeu no SUS e vai direto para a farmácia ali do SUS, dentro da unidade, onde você tem a dispensação gratuita desse medicamento para você. Então esses medicamentos, né, que são prescritos no âmbito do SUS, tá? Eles são padronizados. O profissional que trabalha no SUS, ele tem que ter conhecimento dessa relação de medicamentos. Por quê? Porque ele só pode prescrever algo que você consegue pegar na farmácia do SUS, tá? Não adianta o médico ir lá te prescrever um medicamento que você não vai ter condições de comprar. Ele pode até te sugerir alguma outra alternativa caso aquele medicamento padronizado na Rename não esteja disponível, que também não é difícil de acontecer, né, gente? Quantas vezes você foi lá na farmácia do SUS e tava em falta algum medicamento, né? Então o médico ele vai te sugerir ali alguns outros medicamentos, né, que você pode comprar, mas ele precisa te prescrever um medicamento que você consegue pegar na farmácia do SUS de forma gratuita, tá? E isso não acontece do acaso, da cabeça desse médico, não. Ele tem todo o conhecimento, mas a relação, né, os medicamentos que são padronizados e aceitos para isso Estão aqui na Rename, ok? E aí, é sobre isso que nós tivemos mudança, tá? O que, que a gente tem lá no decreto 7.508 até então? A gente tem no artigo 25 que a Relação Nacional de Medicamentos Essenciais, que é a Rename, né, compreende a seleção e a padronização de medicamentos indicados para atendimento de doenças ou de agravos no âmbito do SUS, que é o conceito que a gente já viu, tá? E lá no parágrafo único fala que a Rename será acompanhada do formulário terapêutico nacional, que subsidiará a prescrição, a dispensação e o uso de seus medicamentos. Então, junto com a Rename, tá, os gestores, eles recebem também esse formulário terapêutico nacional, porque é um formulário que vai subsidiar o profissional na hora da prescrição, na hora da dispensação e no próprio uso. Desses medicamentos. E nós tivemos, então, mudança aqui no artigo 26, tá? Então, nesse artigo aqui, ó, muita atenção, porque é onde a gente teve a atualização, tá? No artigo 26 do Decreto 7.508 de 2011, como que estava antes? O Ministério da Saúde é o órgão competente para dispor sobre a RENAME e os protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas em âmbito nacional observadas as diretrizes pactuadas pela CIT. Então aqui fala, né, que é da competência do Ministério da Saúde dispor sobre a RENAME. Então, é o ministério que elabora essa RENAME. E não só isso, ele elabora também os protocolos clínicos e as diretrizes terapêuticas, que é um outro conceito que a gente tem também aqui no decreto, tá? E tudo isso em âmbito nacional. E aí onde que a gente teve a grande mudança? Nesse parágrafo único aqui, o que, que a gente tinha até então? Que a cada dois anos o Ministério da Saúde consolidará e publicará as atualizações da RENAME, do respectivo formulário terapêutico nacional e dos protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas. Então, a cada dois anos o Ministério da Saúde fazia a atualização de tudo isso: da RENAME, do formulário e dos protocolos clínicos e diretrizes. Lembrando né, que esse prazo aqui também ainda é válido para a renases, né? Só que em relação a esses três itens aqui, a gente teve atualização agora em 2022. Essa atualização, gente, aconteceu em agosto, tá? A partir da publicação desse decreto que é o decreto número 11.161 de 4 de agosto de 2022, tá? Então esse decreto aqui ele altera o decreto 7.508 de 2011, tá? E também um outro decreto para tratar sobre a Comissão Nacional de Incorporação de Tecnologias no SUS, que é a CONITEC, e sobre o processo administrativo para a incorporação, exclusão e alteração de tecnologias em saúde pelo SUS. E aí, então, o que, que de fato mudou? A gente teve alteração nesse artigo 26, como eu falei para vocês, tá? Então, como que ficou agora? Ó? Artigo 1º. O Decreto 7508 de 2011, né, passa a vigorar com as seguintes alterações. Artigo 26, tá? Então é esse artigo aqui, ó, que passou por a atualização, tá? Então como que vai ficar o novo texto do artigo 26 desse decreto aqui 7508 de 2011. Parágrafo único. O Ministério da Saúde consolidará e publicará as atualizações da Rename a cada dois anos e disponibilizará nesse prazo a lista de tecnologias incorporadas, excluídas e alteradas pela Conitec e com a responsabilidade de financiamento pactuada de forma tripartite até que haja a consolidação da referida lista. Então aqui a gente teve uma alteração do texto, tá? Mas aqui em relação a rename, a gente tem o quê? Que continua sendo a cada dois anos a revisão e publicação de alterações do Ministério da Saúde. Mas o grande ponto aqui de mudança está em relação aqui ao formulário terapêutico nacional, porque fala aqui que o Ministério da Saúde consolidará e publicará as atualizações do formulário terapêutico nacional à medida que sejam identificadas novas evidências sobre as tecnologias constantes na Rename vigente. O que, que acontecia antes? A gente viu que antes esse formulário também era atualizado, assim como a rename os protocolos, a cada dois anos. Agora, o que a gente tem é que esse formulário aqui não vai ser atualizado a cada dois anos. Ele vai ser atualizado à medida que forem né, identificadas novas evidências científicas, tá? Em relação às tecnologias constantes aí na relação nacional de medicamentos essenciais. Então, aqui nesse item 2, nós tivemos mudança, tá? E também no item 3. Que fala que o Ministério da Saúde consolidará e publicará as atualizações de protocolos clínicos ou de diretrizes terapêuticas quando da incorporação, alteração ou exclusão de tecnologias em saúde no SUS e da existência de novos estudos e evidências científicas identificados a partir de revisões periódicas da literatura relacionada aos seus objetos. Então, a gente vê que aqui também ó, nós temos uma mudança, tá? Que os protocolos clínicos ou de diretrizes terapêuticas. Não serão mais alterados a cada dois anos, tá? Mas sim, conforme, né, forem identificadas é, novos estudos, evidências científicas, tá? A partir de todas as revisões que os órgãos competentes realizam aqui. Então, essa alteração, ela afeta diretamente, né, no decreto aqui 7.508, e ela está centrada na atualização da Rename, que continua, né, sendo a cada dois anos, tá? Do formulário terapêutico nacional, que mudou, tá? E também dos protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas. Então, antes da mudança, o parágrafo único, né, desse artigo é, 26, tá? Ele previa que a cada dois anos o Ministério da Saúde consolidaria e publicaria as atualizações de todos esses três itens, tá? Da rename, do formulário e dos protocolos. Porém, com essa alteração, a rename, então, ela mantém esse prazo, né? De dois anos, junto com a publicação de alterações realizadas pela Conitec. E o formulário terapêutico nacional, ele deixa de ter um prazo fixo, né? E ele vai ser divulgado à medida que forem identificadas novas evidências sobre as tecnologias constantes na Rename. E os protocolos de diretrizes também aqui deixam de ter um prazo definido, sendo divulgados com quando, né, houver a incorporação, alteração ou exclusão de tecnologias em saúde no SUS e também, né, quando houver estudos aí trazendo, né, evidências novas aí na literatura em relação ao que está constando na renam. Então essa é uma atualização muito importante para você que está aqui assistindo pelo YouTube, para você que está assistindo pelo curso, né, pelo Manual do SUS. E se você ainda não é aluno do Manual do SUS e quer realmente estudar esse decreto de forma mais aprofundada, corre para o nosso site e garanta a sua vaga no curso mais completo. De legislação do Sistema Único de Saúde. Em é o nosso site, o link está aqui na descrição desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, já deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Um beijo e até o nosso próximo vídeo.